Aí, galerinha, apareceu aqui, ó, na feira do rolo aqui do Vila Mara, aqui, ó. PSP vermelhinho aqui, ó. Está bem levinho aqui, ó. O cara acabou de pegar no rolinho aqui, ó. Tá pedindo aqui, ó, 60 cruzeiros, hein, galera. E aí? Acha que vale a pena isso aqui? Eu vou fazer uma propostinha pra ele aqui. Vai, quarentinha, paga no Pix? Não. 40 cruzeiros no Pix aqui. Vou pegar aqui só pra... A carcassinha dele tá bonitinha, mas possivelmente aqui já, ó, colocaram até esse negocinho que possivelmente ele não deve estar funcionando, né? Mas 40 cruzeiros, né? Aí, chega do rolo aí, ó. Vem que tem. O cara também tem um negócio legalzinho aqui, ó. Pra quem é amantes aí, ó. Ó, uma sprinterzinha aqui, ó. Ambulancinha aqui eletrônica aqui, ó. Da chininha aí, ó. Ó, funcionando, ó. Aí, ó. Quanto a bichinha dessa? 50. Ó, 50 cruzeiros abre aí, ó. As portas de trás abrem. Aí, ó. É aqui, ó. Feira do rolo, ó. Vem que tem, ó. Ainda tem aqui, ó, um... Isso aqui é um corvetão, Errou! Você quer que é isso aqui, gente? Que é? Põe aí nos comentários o que você acha que é, ó. É corvete não, gente. É o Mercedão, ô. Isso aqui é o Mercedão, aquele que tem a... Asa de gaivota, ó. Só que a gaivota aqui perdeu uma asa aqui, ó. Quanto é essa gaivotinha aqui? 40. 40 cruzeiros aí, tá vendo aí, ó. Feira do rolo aqui, ó. Vila Mara vem que tem, ó. E a feira já tá bombando, ó. 6 horas da manhã aí, ó. Galera tá chegando aí já, ó. Tá bem-vindo já, vem que tem, hein. Aí, galerinha, apareceu aqui na feira do rolo aqui, ó. Super lote aqui de joguinho de Atari aqui, galera, ó. Coisa muito legal mesmo aí, ó. Ela tá pedindo R$20 em cada um aí, cara, ó. Esse aqui tá bem legal, hein, ó. Aqui, ó. Ela tá pedindo aqui, ó, 20 cruzeiros. Acho que eu vou levar essa daqui, porque esse jogo aqui é muito legal, cara. Eu gosto muito desse joguinho aqui. Esse aqui, acho que eu vou botar... Vou tá levando, esse aqui é bem legal, mas tem bastante aqui, ó. Tem esse aqui, ó, os famosos multijogos, tá vendo aqui, ó. Aí tem a chavinha aqui, ó, 32 jogos, aí você faz a combinação. Aí você tem, ó, o Endurão aqui também, ó. Bem legal, bastante coisa aí, ó. Vanguard, ó, Robotank. Esse aqui, ó, da, o Freeway aqui, ó. A galinha que tem que atravessar a pista aqui, ó. Bem legal, o cara também tem Play aqui, ó. Tem um Atari aqui que tá pedindo 200 pau nesse Atari aqui, mas o Atari veio por mais, mas esse cara tá falando que o Atari não tá funcionando não. Mas o Atari, ó, é frente de madeira, galera, aí, ó. O cara tá pedindo aqui, ó. Aqui, ó. Tá pedindo aqui, ó. Coisa legal, não sei, não tá... O preço dele... Bem legal mesmo. Isso aqui eu vou levar porque isso aqui eu gosto, cara. Pra me jogar lá em casa, né? Feira do rolo, cara. Feira tá aí, ó. Tá bom, mano. Tá bom, mano. Galera, que apareceu aqui na feira do rolo do Vila Mara, ó. A máscara do Chewbacca, hein, galera. Tá meio arranhadinha aqui no nariz aqui, mas a bichinha, ó, pesadinha. Originalzinha, galera, aí, ó. Vendo aí, ó. O cara tá pedindo R$70 aqui, mas não tá funcionando, não tá emitindo sons, né? Tem que, ó, tem que abrir aqui e colocar as baterias ou as pilhas pra ver se tá funcionando, ó. É até 50 conto o cara faz, cara. É aqui na feira do rolo do Vila Mara, hein, gente, ó. Vem que tem, ó. Chewbacca aí, ó. Uma lindeza que só, hein. Aí, galera, cheguei na banca do Madrão aqui, ó. Bichão aqui tá bom aqui, ó. Coisa linda e coisa bela aqui, ó, cara. Cartão, telefone. Quem nunca colecionou, hein? Galera de hoje nem sabe o que é isso, mas isso aqui já foi, ó, motivo de muitas coleções. Eu tinha bastante cartãozinho, ó. Essa série aqui é muito legal, ó. Eu tinha essa série completa do Beija-Flor, ó. Série das Forças Armadas. Coisa linda aqui, ó. Pô, o Marinho, ó. O cara tá pedindo R$25 aqui, galera. Bem legal aqui, bem legal mesmo, cara. Aqui na...
Você nem vai mais lá, Jô. Tem até, ó, um cartãozinho que ele... Isso eu tenho aqui. Esse aqui já é mais novo que a cega do Seninho aí, ó. Bem legal aqui, caralho. Feira do Rolo aí, ó. Bastante coisa aqui, viu? Só chegar, hein? Aí, galera, o que eu encontrei aqui na Feira do Rolo aqui, ó. Essas moedas comemorativas aqui, ó. Primeiro centenário do Hospital Central aqui, ó. Da Irmandade da Santa Casa de Misericórdia aqui, ó. Tem 1984, cara. Essa aqui tá bem legal mesmo aqui. Tem essa aqui também, ó. Tá na capinha, bonitinha, de 1920, tá vendo, ó? E tem mais uma aqui, ó. Quanto você faz nas três pra mim, nego? Precinho bom no Pix pra levar agora pra você não carregar peso pra casa, hein? Eu tenho 40 cruzeiros aqui, galera. O que vocês acham, hein? Eu dou 30 no Pix. Você quer 10 em cada? Só pra deixar aí, pô. Meu, aqui é 40 pau, cara. O que vocês acham? Feira do Rolo aí, ó. Vem que tem aqui, ó, no Vila Mar, hein, gente. Vem que tem, hein. Bem, galera, tudo bem com vocês? Augusto Júnior aqui, já estamos em casa para estar mostrando as aquisições dessa Feira do Rolo, né, galera? Vou começando aqui para vocês aqui, ó, mostrando essa carcassinha aqui, viu, ó. Uma carcassinha do PlayStation portátil do PSP, ó. A bichinha tá até bonitinha aqui, ó. Rapaz, fez um precinho legal lá, 40 reais. Aí eu achei que tava interessante, bonitinha. Aí eu peguei aqui. Quando apareceu um PSP zoado, a gente faz a troca, né? Tá aqui, achei bonitinho. A cor dele, achei bem legal, ó. Bem bonitinho. Peguei também, galera, algumas medalhas aqui, as moedas comemorativas, ó. Essa aqui é a moeda aqui do Dr. Arnaldo, né? Ó, essa moeda aqui, ó, de 1900, vai fumar. Essa data tá aqui, tá vendo, ó? Janeiro de 67, tá vendo? Ó, o carro passando bem agora. Ê, pois é! A outra moedona aqui do José Aires Neto, tá vendo? Acho bem legal essas moedas comemorativas, galera. Coisa bem legal. Essa aqui é de 78. E tem essa daqui também. Bonitona aqui, que é de 1984, que é do primeiro centenário do Hospital Central lá da Santa Casa de Misericórdia aqui de São Paulo. Acho bem legal mesmo essas moedas e, né? E de bronzinho que é bem bonitinho. Aí essa aqui tá bem bonita mesmo, tá? Não tá com zinabre nem nada, tá, galera? E também eu peguei esse grande lote aqui de cartuchos, galera, do nosso amigo Atari. Olha só, Free Fênix, Vanguard, que futebol, né? O Tank Robô, ah, clássico Enduro. Tem esse daqui que é o Sequest. Parece que ele tem outro jogo também, né? Ó, tá vendo? Ele tá aqui, ó, da Dynacta 2 em 1. Ele tem o Sequest que tem até. Ah, mão de colesterol. Aí aqui tem, ó, a instrução. Tem esses jogos que vinham no Dactyl, né, cara? Que é 4. Cada posição aqui é um jogo, tá vendo, ó? Isso aqui é legal, tem o Star Wars também, ó. E... Corredor Cósmico, Pac-Man, esse aqui é legal. Esse cartucho aqui tem uns jogos legais. Pitfall, né? Pitfall é conhecido, Pac-Man. Esse aqui, não conheço. Command Ray, não conheço. Flash Gordon, ó. Não sei se é esse, não. O proibido é o X-Men. Ó. É, já sabe o que eu tô falando, né, gente? Ó, tem um Frogger aqui. Aí tem esse aqui, mais tabajarinhas também aqui, né? Tem esse aqui que eu nunca tinha visto, galera. Rosa, ó. Cartuchão rosa aqui, ó. O bichão tá aqui, ó. Coisa legal mesmo, viu? Aí aqui, ó. O vizinho, agora o vizinho começou a cantar. Ei, meu Deus do céu, hein? Hoje que eu volto amanhã. Aqui, ó. A cartuchão do... Esse aqui é o... Esse vai pra coleção com certeza, rapaz. Bob... Ain't Gone Home, mais conhecido como Bob Vai Pra Casa. E também tem aqui, galera, esse aqui que é muito legalzinho, ó. E ele tem aqui, ó, 32 jogos, tá vendo? E aqui tá a posição das chavinhas, posicionando as chaves, galera. Aqui, ó, vai aparecer os joguinhos. Eu vou rodar um vídeo pra vocês aí, que eu testei alguns cartuchos pra mostrar alguns jogos pra vocês, tá, galera? Vamos aí. Pode mandar, diretor. Thank you.
Galera, eu também peguei na feira do rolo aqui, ó. Essa caveirona aqui. Bem legal. É um rádio, né? Rapaz, fez pra mim por R$ 10 aqui. Falou que tava funcionando, né? Então eu trouxe já. Já peguei aqui uma. Carregador de celular aqui, né? Coloquei aqui. Já deixei ele aqui. Já vou pôr aqui. Pus na tomada. Vamos fazer um teste aqui ligando a tomadinha pra ver. Opa! E, hein? Aí sim, bichão! Aí, ó. Tá funfando, galera. Tá funfando aí, ó. Bem legal, né? Ó. Honradinho aí, ó. Bonitinho, viu? Mais um aí, ó. R$ 10 na fila do rolo, hein, gente? Bem, galera, com essas imagens, nós vamos estar encerrando aqui o nosso vídeo. Eu quero estar agradecendo a você que tem compartilhado nossos vídeos, tem assistido, tem deixado seu like, que eu tá agradecendo a cada um mesmo de coração, gente. E bora bater 2.000 inscritos, hein? Um forte abraço, fiquem com Deus, beba bastante água, use protetor solar. Um forte abraço, fui!